bagunça. Oi, amiga. E aí, amiga? E a viagem? Não, amiga. Eu consegui, eu vou. Eu vou na viagem. Não, amiga, vai dar tudo certo. Não, não se preocupe, eu vou. Eu vou estar lá com vocês na praia, chique. Ah. Oi, Luana. Oi, chefe. Tudo bem? Deixa eu te perguntar, você não tem nada pra falar pra mim? Não, chefe, só deixa eu terminar de minha ligação, eu já Sim. falo com você, tá bom? Ah, tudo ok então. Liga aí depois, se você tiver alguma coisa pra falar pra mim, você me procura ali, eu vou estar ali dentro. Tá bom então, hein? Tá bom? Tá bom, amigo, eu vou desligar, tá bom, amigo? Depois a gente conversa, tchau. Até a Dona Maria, que eu achava que era de confiança, a mulher passou mão no dinheiro. Não confio em ninguém, viu? Não posso contar com ninguém aqui. Meu Deus. Então, gente, eu chamei vocês aqui porque teve um cliente no estabelecimento e falou que deixou um dinheiro aqui. E até agora ninguém me falou nada. Eu quero saber de vocês três, quem viu esse dinheiro? Eu não fui eu que peguei. Eu não fui, eu não peguei nenhum dinheiro, hein? Olha, eu não vi dinheiro nenhum, nem sei de dinheiro, nem vi nada. Será que ela não pegou? Ó, o negócio é o seguinte, tá meio complicado, né? Se vocês não viram dinheiro, então não sei quem viu. Porque eu realmente não vi. Eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. Esse dinheiro vai ter que aparecer. É do meu cliente, é um cliente VIP. E ele tem certeza que ele deixou esse dinheiro aqui. Tá? Então, você não viu, você não viu, você também não viu. Só que eu vou falar um negócio. Já que vocês não viram, esse dinheiro vai ter que aparecer. E eu quero saber quem pegou esse dinheiro. Se esse dinheiro não aparecer, as três vai ser admitido. Não vai trabalhar mais aqui. Não, como assim? Se não foi, a gente pegou. Caneta, vou falar uma coisa pro senhor. Pode eu falar, tenho mais de 20 anos que trabalho com o senhor. E o senhor sabe que isso nunca aconteceu comigo. Não, tudo bem, a senhora realmente é uma funcionária exemplar, nunca deixou a desejar, de alta confiança, mas esse valor vai ter que aparecer, senão não tem jeito, não vai ter choromela, entendeu? Eu vou ter que dar um jeito nisso aí. Ó, gente, é isso que eu tô falando, isso nunca aconteceu no meu estabelecimento. Todos os meus clientes, eles gostam de vir aqui porque aqui é um lugar sério, honesto. Né? É um lugar que a gente trata o cliente como se fosse da casa da gente. Agora aconteceu uma situação do cliente vir reclamar para mim que sumiu o dinheiro e vocês não viram, aí é para acabar. Então, gente, já que o negócio está difícil de desvendar, né? Ninguém pegou, ninguém sabe, ninguém viu, eu vou falar uma coisa para vocês aqui. Eu quero que vocês coloquem tudo que está no bolso aqui na mesa. Agora. Eu quero ver essa situação, eu quero resolver agora. Então me coloca na mesa aí.
E aí, a senhora não vai colocar nada, não? Coloca o seu mundinho no bolso. É você também, não é só a gente, não. Olha lá, o dinheiro. Estranho, eu não sei, né? Como foi parar no meu rosto, mas esse aqui não é meu. Imagina se não, né? Uma ladra dessa e fala que não foi. Agora eu falo um negócio. Tem explicação pra isso? Tem, né? Porque você já viu que tá no rosto dela, né? Quem pegou o dinheiro? Mas eu não sei como foi parar aqui no meu rosto. Porque não é meu. Ela é muito inocente. Gente, imagina, né? Já tá tudo resolvido. Entendeu? Chega dessa pilantragem. Já tá tudo resolvido. Eu tenho uma coisa pra falar pra senhora. Entendeu? A partir de hoje, o quadro, a situação dessa empresa vai mudar, tá? Porque vocês, duas, tá, que não viram o dinheiro, eu vou falar tudo como que aconteceu, que eu sei quem pegou o dinheiro, né? E a senhora, com certeza, a partir de hoje, a senhora vai ser a nova administradora dessa empresa, que desse restaurante. O quê? Você tá pensando em outro? Vai ser a nova... Essa ladra? Sim. Ela que pegou o dinheiro, ela vai ser só... Olha... Eu não sabia o tipo de funcionários que eu estava lidando. Eu confiava em vocês. Achei que vocês eram de alta confiança. Eu fiz isso para testar. Mas sabe como tudo aconteceu? Eu vou explicar para vocês. Outra noite. Você viu? Sim. Eu acho que algum cliente deixou esse dinheiro aqui, ó. Aí ele nos passou. Eita. Quem foi? Puxa vida, dona Lourdes. Olha, eu fico muito feliz com a honestidade da senhora. Obrigada. A senhora está devolvendo esse dinheiro aqui, que eu acho que é poucos funcionários que têm esse tipo de comportamento. Obrigada. Poucas pessoas. E a senhora me deixou encantado com a sua atitude, viu? A sua honestidade. Obrigada, senhor. Bacana, viu? Obrigada. Isso, ok. Senhor, eu quero pedir uma coisa para o senhor. Sim. Eu estou com uma filha desempregada e meus netinhos estão passando necessidade em casa. Entendo. Assim, a sobra da comida assim, que os clientes deixaram no prato, eu posso juntar uma vasilhinha para levar para eles comerem? Que isso, dona Luz, nem me fala uma coisa dessa. Jamais eu vou deixar a senhora pegar sobra de cliente para levar para sua família. Vamos fazer o seguinte? Mas meus netinhos como? Não, vamos fazer o seguinte, dona Luz. A partir de hoje, a senhora vai pegar o marmitex aqui na empresa, tá? Chegou o final da tarde, chegou o almoço, chegou até na hora da janta mesmo, a senhora pode fazer o marmitex aí para cada um da sua família e levar. Verdade, seu Milton? O senhor não imagina que agradecimento que eu tenho que dar a Deus e o senhor pedindo, dando hora para me levar a comida? Sim. A comida que todo mundo assim come, eu posso levar um pouquinho? A senhora não vai pegar resto de comida. A senhora vai servir a marmita, vai servir lá o que a senhora precisa para sua família e pode levar todos os dias. Nossa, seu Milton. Tá? Muito obrigado, seu Milton. Muito que obrigado. Que isso, pode obrigado, ficar. Obrigado, seu Milton, de coração. Deus sim, abençoe. Sim, dona Maria. Deus vai abençoar muito o senhor, tá? Não, tá dessa certo. Essa ajuda que o senhor está me dando, seu Milton. Que isso? Se precisar obrigado. De mais alguma coisa, só falar comigo. Meu Deus, olha só. Ah, tá explicado, né? Se não foi eu e nem a dona Lourdes, foi a Luana, lógico. Não, eu que não fui. Você tá me acusando, fui nem eu que peguei o dinheiro. Fala a verdade pra ele. Ah, pronto. Sabe uma coisa? Vamos parar com essa palhaçada toda aqui, tá? Porque, na verdade, vocês duas são conivendo o que aconteceu aqui, tá? As duas. E vou falar uma coisa. Pela desonestidade de vocês, que vocês não servem pra trabalhar comigo no meu estabelecimento, as duas são dispensadas. Pode como deixar assim? O avental? Pode tirar o avental? Como assim? Deixa aí as duas estão despedidas. Olha, isso tá? Aqui é uma palhaçada, tá? Eu nunca fui tão insultada assim na minha vida. E uma coisa, Thalita, eu tenho para refrescar com sua memória, viu, Luana? Você, principalmente, com meu dinheiro, você não vai passear não, tá? Dá um jeito aí de financiar a sua viagem, porque esse aqui já era para você. Eu nem tá? Queria mesmo. Tchau, para as duas. Tchauzinho. Passando. Desculpa, desculpa, eu acho que, será que foi eu que fui a causadora tudo? Peço desculpa por senhor. Não, dona Maria de Lourdes, a senhora, né, foi sempre um braço direito com uma pessoa de confiança dentro da empresa, por mais que o serviço da senhora era o mais simples, que era ser faxineira, mas a senhora já trabalha 20 anos, já sabe tudo sobre a empresa, tem a empresa na palma da mão. Então, a partir de hoje, como eu disse, a senhora vai ser constituída para ser
a minha gerente, a administradora dessa empresa aqui. Mas eu vou ser a gerente do senhor? Então, eu não estou acreditando. Sim, claro, dona Lourdes. A senhora tem essa capacidade. A senhora tem o que eu preciso. Sua gerente, é verdade? A senhora tem o que eu preciso. A essência da honestidade. Ah. A senhora é uma pessoa certa, correta, não enrola, não rouba ninguém. Então, é uma pessoa como a senhora que eu preciso aqui. Então, a partir de hoje, a senhora vai ter uma vida diferenciada, dando um conforto melhor para sua família, tendo uma vida melhor, bem melhor do que a senhora tem hoje. Ô, seu Milton, pelo amor de Deus, o senhor não imagina o quanto esse trabalho tem me ajudado e esse cargo que o senhor me deu. O quanto que vai isso? Me ajudar para mim adquirir o pão de cada dia com meus netinhos, seu Milton. Olha, vamos deixa eu falar uma coisa para a senhora. Fica tranquilo, a partir de hoje a senhora vai precisar pegar marmita no restaurante para poder alimentar sua família. Meu Deus! Porque o que a senhora vai ganhar, a senhora vai poder emprestar dinheiro para mim. Nossa, senhor! Meu Deus, obrigado! Tá bom, dona Maria? Obrigado, um abraço! Obrigado, Deus por abençoe! Tudo, obrigado por tudo! Muito obrigado pela felicidade da senhora! Eu tenho surpresa, você é gerente sua! Mais uma vez a senhora provou para mim que é uma pessoa diferenciada. Tá? Nossa! Fique com Deus! Obrigado, obrigado! Ok! Nem tô acreditando!